한다면 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데. Yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며. 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지. Yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무 낯설었겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니. 뭔 dia, gente! Como vocês estão? Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo desse canal. Eu estou em casa, pós-viagem. Resolvi gravar para vocês como é a minha rotina pós-viagem. Eu assisti alguns vídeos, achei bem legal. Tomei um suco detox e parece que eu sou fitness. Mas isso tudo é culpa, porque eu estou voltando para minha última semana de férias. Eu comi, tipo, muito. Aí agora eu vou fazer o quê? Eu vou ir pra academia, né? Mas não se includam. Eu não sou fitness assim, tá? Bora lá, vou levar vocês então hoje pro dia todo comigo. Ei, olha a bagunça dessa casa, depois a gente limpa. Cheguei da academia, já voltei, tô toda suada. E eu tô morrendo de fome, o Ismael já tá fazendo o almoço pra nós. A gente acordou um pouquinho mais tarde hoje, então amanhã é muito curta, né? Quando a gente acorda mais tarde, eu tenho que dar uma organizada aqui, que tá uma bagunça. Tem que desfazer, a gente só botou as roupas aqui, eu tenho que guardar, eu tenho que aspirar a casa, eu tenho que limpar banheiro. Tem que fazer bastante coisa e eu ainda quero gravar vídeo hoje. Então, tô pensando em gravar um vídeo de paródia. Pode ser que esse vídeo saia depois eu gravar esse vídeo, mas acho que ia ficar bem legal. E é isso, gente. Bora lá, dá um jeito. Férias ainda eu não desfiz. As roupas da mala estão tudo aqui. Eu botei só em cima da cama. Está uma bagunça, como vocês podem ver. Eu tenho que organizar. Quando eu volto de viagem, eu gosto de tirar tudo. Lençóis, as fronhas, pra deixar tudo organizado, assim. Fez arrozinho, ui, feijão novo, saladinha, batata doce e peixinho na air fryer.
limpa, tomamos um banho, nos arrumamos e agora a gente tá indo nada mais, nada menos do que assistir Frozen. Eu consegui convencer esse bonitão aqui, ó, lindo da minha vida. Tô ferrado. Assistir Frozen no cinema, gente, eu venci na vida, venci. E a gente tá indo no banco também antes, porque a gente fechou os móveis do nosso quarto de hóspedes. Inclusive, eu vou gravar vídeo pra vocês do antes e do depois. Vai ficar bem legal. E é isso. Tô realizada porque eu vou assistir Frozen com o Ismael, gente. Sério, vocês não têm noção da minha felicidade. Isso é amor. O refri deu R$4. Acabou sem pelo. O Ismael já sai do shopping somando o tanto que a gente gastou, pelo falo, amor de Deus. Alegria de pobre. R$100 em 4 horas. Ai, gente. Saindo do cinema, que filme? O que, que tu achou, amor? Show, show. Gostou? Filmão, gostei. É bom? Não, sério mesmo, você achou bom mesmo? Gostei, legal. Gente, eu chorei, eu sorri, o importante é que é um sonho. Mas se vocês não assistiram, assistam, que é muito bom. E agora a gente tá indo comer uma pizza de saideira das férias do Ismael, porque ele teve que voltar um pouquinho antes pro trabalho, então vamos lá. Independente do horário que vocês estiverem vendo, mas... Ah, olé! Achei que tava ficando meu. Chegamos no cinema, chegamos da pizzaria. A doce deles pra mim é a melhor do mundo, eu sou muito viciada. E eu já tava morrendo de vontade de comer, porque fazia um mês. E pra uma pessoa viciada, um mês sem comer uma pizza boa, que tem perto de casa, olha, é sacrifício, viu? E eu fui lá matar a vontade. Hoje o Ismael me encheu de... fez todas as minhas vontades. Eu comprei uma havaianinha também, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Comprei essa havaianinha aqui também, lá no shopping. Acho que é interessante mostrar isso. As blogueiras mostram coisas mais interessantes, né? Mas eu mostro as minhas havaianas porque, realidade, eu fico muito feliz com as minhas havaianas. É isso, gente. Obrigada por assistir. Eu amei compartilhar aqui o meu dia com vocês. Passamos um dia inteiro aí juntos. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de curtir, de se inscrever nesse canal. Se você ainda não é inscrito, como assim? Assistiu o vídeo até aqui e ainda não é inscrito? Então se inscreve. Agora eu vou descansar, vou repousar. E é isso, boa noite, até o próximo vídeo, fiquem com Deus. Beijo, tchau! Eu cuido com essas gatinhas. Qual o seu nome? Samuel. E você? Gabriela. E elas já são inscritinhas no canal e querem mandar um beijo. Beijo.